Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje voltamos com Assassin's Creed Valhalla e algo que vocês têm me pedido bastante, até porque eu comentei também, né, que eu iria postar e acabei não postando. Pessoal, como bugar os devotos responsáveis pelas três últimas placas da Excalibur? Bom, primeiro, na verdade, é possível, né, bugar dois deles, tá? O terceiro é mais que na raça mesmo, mas ainda assim tem algumas dicas também. Depois, pessoal, segundo, né, caso vocês não estejam entendendo nada, existe no jogo, tá, uma espada incrível, a melhor do jogo todo, pra ser bem sincero, e o seu nome é Excalibur, a espada lendária do Rei Arthur, saca? Caso você não tenha visto, né, o passo a passo pra conseguir a sua, tá, o cardzinho tá passando e tem link na descrição também. Enfim, basicamente, pra você conseguir essa espada incrível, você precisa de 11 tabuletas e 3 delas estão em poder de devotos, os novos mercenários aí do jogo, né? Acontece, pessoal, que os devotos são bem complicados, eles são difíceis mesmo, né? Mas eu descobri aí um jeito de bugar dois dos três e dessa forma você vai derrotá-los tão de boa que nem precisa ter poder avançado ou próximo do poder deles pra poder descer o sarrafo, tá? Eu mesmo enfrentei eles estando aí com poder quase que 64, 65, algo assim, e eles estavam assim a mais de 200, né? Em poder a mais de 200, então sim, é possível, e eu vou mostrar pra vocês como fazer, beleza? Só que antes de tudo isso, é necessário o quê, pessoal? Pra enfrentar, tá? Pelo menos os dois primeiros que eu vou mostrar aqui, vocês precisam estar munidos de dois machados, beleza? Um machado em cada mão. Isso, não machado de duas mãos, aquele grandão. Sim, a machadinha, beleza? E é importante também que você já tenha, né, absorvido aí a aptidão Mergulho das Valquírias, beleza? Essa aptidão é extremamente importante para que você consiga bugar esses dois devotos que eu vou mostrar. Então, tá prontinho, preparado, bora lá! Aí, galera, começando aqui com o Uden, né, o primeiro que eu mostrei no vídeo pra vocês. A primeira coisa que é importante vocês fazerem, né, é já tentar bugar o boneco dessa maneira aqui, ó. Pisoteia, vocês viram que eu dei um mergulho, né? Pisoteei, em seguida eu segurei o botão de parry com os dois machadinhos, olha só. Mano, essa sequência é infalível e é assim que você buga o boneco. Ó, caiu, mergulho, ele voa, você pisoteia, na hora que ele levanta, você segura o botão do parry com as duas machadinhas. Você vai fazer isso, automaticamente ele já carrega a sua energia para que você use o mergulho de novo, galera. Então olha só, meu, é infalível contra esse tipo de devoto, olha só. Não tem erro, velho. Mandou, caiu, pisoteou, vai levantar, você já usa as duas machadinhas de novo, segurando o botão do parry. Olha lá. Mano, é muito mole, é muito mole, é muito mole. Abraço, já era. Então vocês pegaram, né? Não tem erro. Você manda o mergulho, ele vai cair. Você pisoteia. Quando ele levantar, você segura o botão do parry, que quando você tá com duas machadinhas, ele faz aquele ataque rápido. E esse ataque rápido, consequentemente, enche a sua energia, a ponto de quando o inimigo levantar, você já vai ter o mergulho da Valquíria ativo, carregado, pra usar de novo. Antes morrer que encarar meus deuses, espero que Mestre Magnus me perdoe. Por tantos anos, busquei nele orientação, disciplina. Sua honra é mole. Um verdadeiro Lorde não pode perdoar você. Impossível. Agora voltarei os olhos para Uden, Tiwan e Funor. Continuarei implorando até encontrar o perdão. Pois vai girar e girar até abrir um abismo no chão. Aqui, galera, agora enfrentando o Reiki, é quase que a mesma coisa, tá? Olha só, a única diferença aqui, pessoal, é que esse boneco, né, o Reiki, né, e outros aí que tem o escudo, eles não caem pra você ir lá e pisotear.
Então o que que você faz? Tem um segredo. Você vai usar o mergulho. Quer ver, ó? Se possível, né? Vocês tentem stunar o boneco tirando ali as barrinhas amarelas dele. Mas se não conseguir também não tem problema, tá, pessoal? Basicamente, aqui você vai ter que soltar o mergulho. Só que como o boneco não cai, você vai ter que dar um passinho pra frente rapidamente e em seguida segurar o botão do parry pra ela dar aquela sequência, né? Com as machadinhas. Então, mergulho, um passinho pra frente, segura a machadinha. Mergulho, um passinho pra frente, segura o botão do parry. Se você não der esse passinho pra frente, pessoal, você não vai conseguir bugar o boneco. Olha só. É muito rápido esse passo, tá ligado? Ó. Passinho, pronto. Viram? De novo. Passinho. É só um toquezinho pra frente, pessoal. É um passinho só de nada. Se você não fizer isso, você não vai chegar próximo do boneco bastante pra que ele fique bugado com as duas machadinhas. Não dá certo. Por isso tem que dar um passinho. Logo após o mergulho, né? E pode ver, galera, ó. É fantástico. Buga mesmo. Não tem defesa. Eles não defendem. E não importa, beleza? Não importa o seu poder, o seu nível de poder. Vai bugar o boneco e você vai fazer isso até ele morrer. Nessa hora aqui, né, ali mesmo em tempo real jogando, galera, eu tava rindo alto, tinha acabado de descobrir um meio de bugar os zelotes e sem querer, mano. Pulou, passinho pra frente, já era. E assim você vai até o fim. No reino da Frisia, nós honramos o seu tipo, pagã. Nos esmeramos assim como você se esmera para atingir a perfeição dos anciões. Pagã? Ser pagão é a perfeição. Galera, agora, o Rotgar, tá? Essa classe de devotos parrudaços, tá ligado? Gigantões, não rola, tá? Eles, né, não rolam esse tipo de bug. Pode ver, ó, eles nem se mexem e em seguida eles já atacam, cara, pra valer. Então, assim, esses caras vai ser no estilo Dark Souls mesmo, tipo golpinho de formiga, tá ligado? Então, a primeira coisa que você tem que fazer com esse cara é o seguinte. Primeiro, vá munido de lança para que você possa atacá-lo a longa distância e sair vazado rapidamente, tá vendo aí, ó? E não fica tentando dar muitos golpes não, é um golpe vazou, um golpe vazou, demora, funciona? Sim, funciona, tá? Se possível, tente pegar os pontos fracos, tá, desses grandões, geralmente eles ficam bem à vista, stuna eles primeiro para que tire, né, uma quantidade considerável de vida, de life, depois você continua a estratégia. Ó, veja aí, stunou. Beleza, olha o tanto de vida que tira. E aí você continua. Lembrando que os ataques em vermelho, cara, você sai vazado. E os em amarelo você até pode defender, mas não aconselho nesse caso, tá? Ó, vaza que é mais seguro, beleza? Ataca, sai vazado. Ataca, sai vazado. Carregou o mergulho? Usa o mergulho, sai vazado. Ataca e sai vazado. Não fique parado, galera. Não fique parado. Porque, ó, tá vendo? Se você ficar parado, esse cara é tão safado que ele vai ficar recuperando vida. Ele vai ficar tomando poção para recuperar. E, meu, recupera a vida inteira. Então fique, né, não tão próximo, mas também não tão longe, porque se você se afastar muito, ele vai começar a recuperar sua vida e não vai dar tempo de você chegar lá e cancelar, né, essa recuperação, beleza? Então vocês podem ver como é que eu tô fazendo, ó. É só um ataquezinho e vazado. Eu fico circulando ele. Carregou o mergulho, eu uso. Ataco, saio vazado. Tá vendo?
Galera, o segredo desse cara é isso: lança, ataque e sai vazado. Não fique longe o bastante para ele carregar. Ele terminando de usar um ataque, você vai para cima. Demora, eu sei, mas funciona, pessoal, funciona. Tá vendo? E olha o nível de poder dele, cara. 280, e eu tava com nível menor que 70. Funciona. Essa é mais uma prova de que o jogo, ele não te obriga, ele não te limita por níveis, entendeu? De poder. Não te limita, cara. É só você pegar o esquema certinho do que fazer, dá certo, meu. Dá certo. Ó, não deixa ele recuperar. Ó, quando ele fizer isso, galera, é um pozinho, né, que ele taca, um potencializador que ele taca nos próprios pés, e aí a coisa fica feia. Então, como você não vai estar tão longe, assim que ele tacar, né, esse potencializador no chão e ficar essa nuvem um pouco mais abacate do que verde fluorescente, né, você já vai lá, e da mesma forma que você cancela o carregamento de energia dele, a poção, você vai lá e cancela também o potencializador de energia dele. E depois é só continuar com a mesma estratégia, tá, pessoal? Eu ia cancelar, né, cortar o vídeo, já jogar pro final, mas eu acho que não fica legal pra credibilidade, então eu vou deixar rolar até o fim. Mas basicamente é isso, né? Caso você queira acompanhar, o vídeo vai ficar rolando aqui. Não tem erro, sigam essas estratégias para que vocês possam derrotar os Zelotes e também, né, principalmente nesses três em específico, conseguir as três tabuletas para pegar, enfim, a sua espada Excalibur. Beleza? Galera, não se esqueçam que agora o Liu tem uma lojinha virtual também, onde você consegue aí itens exclusivos do canal e únicos também. São limitadíssimos. O link tá na descrição, então se você tem interesse, vai lá, adquira agora, beleza? Não se esqueçam também de seguir o Liu nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, e ouvir também o podcast oficial Assassin's Creed no Brasil, pessoal, que estamos fazendo em companhia aí do Lucky Salamander, Sidão do Game, Beto Estrada, tá muito legal, os links também estão todos aqui. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu! Agora não vai demorar. Agora não vai demorar. Agora não vai demorar.
conheci um homem que eliminou todos os ratos de Lundan. Com paciência. Eles o amavam. E ele os amava de volta. Viviam em liberdade, mas passaram a vê-lo como escória. Ratos gozam de certa liberdade, mas se alimentam de merda. É a liberdade dos covardes. A Valhalla dos subjugados.